Olha a água descendo aqui. Aqui é o aparelho que fica do outro lado. É o final do terreno, como tá molhado a parede e rachando. Esse rachão provavelmente é de tanta água. Tá descendo água agora. Olha o tanto de água aqui. Aí tá descendo, descendo. Olha o tanto que já desceu. Tá maior que a primeira vez. Aí no quarto também tem? Não sei, mas olha que desce antes de mudar. Cortado. Aí, ó. Esse menino. Não, aqui Até não tá descendo, não. aqui, ó. Já desceu muita água lá pra fora também. E aqui também desce. Só que aqui desce menos porque aqui a divisão é com o postinho. Mas ainda assim desce tá água. começando a querer molhar agora, que tá muito água, né? Era bom tirar esses ventiladores daqui, viu, mãe? Olha o buraco na parede, entre as paredes. É água passando de lá pra cá. Olha, já tô te ligando, olha o resultado da água aí. Já nem 6 horas da manhã, olha. Tudo é água dentro da cozinha da casa. Agora tá vindo com a lama preta. Tá vendo? Como é que pode um negócio desse? Todo dia isso. O terminal derrubando a casa. Tô na... Tudo dentro da água. Aqui em vez de ser a cozinha, né? Fogão, aqui, ó. Vem pelo quarto aqui, tá um pouco escuro. É nem 6 horas da manhã, 5:30 da manhã. Rapaz, como é que foi um negócio esse? Desculpa ter ligado essa hora pra vocês, né? Ó, como é que tá? 5 horas da manhã. E agora? Olha a cor da água. O barro tá ficando todinho. Pois é. Como eu já falei, ó, invadindo o muro agora. Passando de um lado pro outro da casa. Eu já tomo as providências, volta. Tudo é água da minha cozinha. A caixa d'água, eu vou olhar a rua como é que tá. Mostra até o céu. As providências, cara. Tem que tomar as providências. Vai aqui no meio da rua, como é que tá a rua toda. Olha, a rua e a rua, o postinho vizinho, a minha calçada do postinho. Calçada do postinho, já tá, estourou até a calçada, tava vindo por baixo da calçada do postinho agora. Coisa, meu. Deixa eu olhar aqui o outro lado aqui. Vou mostrar. Olha só. Olha. E a calçada do postinho aí. Olha tudo a água. Foi lá em casa, a cozinha tá boiando dessa água. Sei que coisa é essa, não? Estoura ali e chega lá. Não, mas isso é da caixa. E é? É, já tá se filtrando já, da caixa, por baixo já. Aí estourou ali. Disso aí, eu já fiz umas quatro. Lá em casa, tá, a cozinha tá boiando. Eu fui diretamente. Não é eu. Com ele lá não, providenciar, providenciar. Ó, dentro do postinho, como é que tá? Tá vendo, Josão? Do jeito que tá lá em casa, tá aqui, ó. A cozinha lá em casa tá boiando, rapaz. Estourou a água, deixa aí. Estourou não, isso é água que sangra aí da casa. Não, mas ali tá estourando. Não, ali é porque a água se filtrou.